Quarto dentro de mim, por Safira Ferreira. Tudo estava quieto, aqui fora, mas não dentro, onde moravam lembranças de airosos cenários e o som de violão que marcaram o momento. No meu quarto estou vagando, tanto fora quanto recôndito em mim, cansada de esperar mudança e de perdoar por fim. Muito esforço desprezado, intocáveis dores que fluíam. Um amor de fino papel que era dado, deu por rasgar-se com as lágrimas que caíam. Não somente o agora, mas desde o primeiro instante. A luz que me causava o apreço, de antemão, revelava meu real amante. A vida crua e fria também tem seus encantos. Sejam estes que nos façam permanecer, ora resolver não mais ficar. Logo, as batidas na porta mudam de tom. Sei que és a tristeza, qual também esmurra as paredes, expulsando a esperança que tanto me cuidou, por assídua destreza que concedes. Quarto elemento da tangível regra 3, por quarto se nomeia, e não aquele que guardava o perdão, mas o que agora és, e aqui dentro permeia. Poema para a antologia. 16 textos ao som de Vinícius de Moraes, da editora Vestígio.